Ei, família, é Rosana que está falando. Hoje é dia 10 de outubro de 2009 e eu estou fazendo esse vídeo pequenininho para gente celebrar junto esse dia, começar a nossa contagem regressiva de um ano. E se Deus quiser, daqui a um ano estaremos todos reunidos em Teoflotone. Então eu gostaria, em primeiro lugar, de pedir aqueles que tiverem a oportunidade de assistir esse vídeo para continuar colaborando no contato com todos os familiares. Nós temos Ângela em Brasília, que está colaborando muito. Ela já olhou as lembranças, os lugares, ela já fez contato com lugares em Teoflotone. Nós chegamos a receber a informação de que alguns lugares não aceitam mais que 200 pessoas. Então, Ângela tem sido uma colaboradora importantíssima. Miriam também, de Teoflotone, tem colaborado bastante. E muitos outros nos mandaram mensagens, se colocando à disposição para ajudar. E nesse momento em que nós estamos há apenas um ano do nosso grande encontro, eu quero fazer duas observações. A primeira é que nós precisamos de um contato em cada uma das famílias dos 13 filhos para que a gente possa estar mantendo como líderes, digamos assim, coordenadores destas famílias e dessas linhagens que a gente pode chamar. Então, os coordenadores da linhagem. Do tio José, nós não temos ainda contato com ninguém. Do vovô, que é o Luiz, tem vários contatos, mas ainda está faltando um líder, que eu não gostaria de ser o líder, porque, de certa forma, eu estou tentando centralizar as informações do encontro e não gostaria de ser também o líder da família. Eu sugiro alguém que esteja morando em Teoflotone, que possa nos ajudar. Do tio Juliano, nós não temos ninguém. Do tio Guilherme é a Miriam. E ela está nos ajudando bastante. Ela já é a coordenadora, já mandou nome e idade de todo mundo. Ela é muito ativa. Do tio Adolfinho, não temos contato nenhum. Tio Zuberto, não temos contato nenhum. Tio Antônio, a Lângela está fazendo absolutamente o máximo, muito mais do que eu imaginava, porque ela está sendo super dinâmica. Tio Lucrécio, a filha de Cibele. Cibele é a coordenadora. E da tia Olga, então, a Beth, mulher do Júlio, vai ser a coordenadora. E tia Gema, eu não sei se eventualmente ela deixou alguma pessoa ligada à família dela. Não sei se ela adotou alguém, mas se tiver algum contato de alguém que era próximo dela, que a gente possa estar considerando família. Então, esse é o primeiro pedido. Precisamos estar enviando as nossas informações. Então, você que está me ouvindo, o meu e-mail de contato é Rosana, que são dois S's, USA@gmail.com. Então, de novo, Rosana, USA@gmail.com. Nós temos uma página no Orkut, que é Encontro da Família Lourenço. Você pode ir no orkut.com. Orkut escreve ORKUT.com e você pode se registrar para então fazer parte desta página. Nós temos um blog, mas o blog está pedindo password para entrar, está pedindo palavra secreta, então eu estou tentando criar um outro. Enfim, eu vou mandando mais informações. E o meu segundo pedido é que nós possamos estar juntos para que a gente defina o lugar até o final de novembro. Que aí vamos estar iniciando as nossas contribuições mensais no mês de janeiro. Começando no mês de janeiro, se nós encerrarmos no mês de setembro, nós teremos 9 meses para contribuir. E aí vai ficar bem mais fácil, porque cada um pode contribuir mensalmente com um pouquinho só. Aquele que preferir deixar o valor total para ser pago no final também vai ter essa opção. Mas certamente nós vamos precisar definir uma data limite, porque temos que contratar tudo, né?
desde a pessoa que vai cuidar da alimentação até o lugar, as bebidas. A Miriam sugeriu que as bebidas sejam compradas à parte, para que quem bebe mais refrigerante não tenha que pagar por quem bebe menos refrigerante, assim com todas as outras bebidas. Enfim, um beijo muito grande nesse céu maravilhoso que eu consegui pegar hoje, no dia 10 de outubro de 2009, e que a gente possa estar juntos daqui a um ano. Eu conto com a colaboração de todos vocês e espero que a gente possa estar fazendo muitos e outros contatos. Um beijo muito grande. Tchau!